Glad volta para a Escola Nossa Senhora Aparecida, no município de Júlio de Castilhos, na comunidade São João dos Melos. Nós estamos no mês de setembro de 2019 e há um ano atrás o projeto Flores para Todos chegou na escola com o cultivo de gladiolos. E agora nós estamos aqui com o diretor da escola, o professor José Alencar, e a professora Deise, que é a coordenadora pedagógica da escola, para nós fazermos uma retrospectiva desse primeiro ano do projeto Flores para Todos, que na parte de produção de gladiolos, e também o que já está em andamento, né, daqui para frente. Então, inicialmente, o professor José Alencar, nosso diretor aqui da escola. Para quem está nos assistindo do outro lado, na tela e nas redes sociais, uma pequena retrospectiva do projeto Flores para Todos, a versão produção de gladiolos como flores de corte, né? O que, que aconteceu de um ano para cá? Olá, professor. Olá, as pessoas que estão nos assistindo. Podemos assim fazer um relato breve, né, do que vem acontecendo, mas digo assim para o senhor que é um diferencial, né? Um diferencial é uma experiência nova para nós como equipe diretiva, para nós como escola e para os nossos alunos, né? A gente faz um ano que está envolvido com a equipe Fenoglad, projeto Flores para Todos, e realmente assim, o gladiolo ele veio com uma grande diferença, né, professor? Assim, a gente tem um trabalho, né, a nível de escola, a nível de área didático experimental, aqui nós trabalhamos, aqui que nós colocamos a mão na massa, aqui que nós aprendemos muitas coisas, mas também assim a gente está levando alguns resultados para a nossa comunidade, né? Em agosto, né, de 2018, a gente, né, dá para dizer que nós lançamos, né, a pedra fundamental da cultura do gladiolo no interior de Júlio de Castilhos, né, já pensando sim fazer uma ornamentação, né, levar um resultado para nossa comunidade. Então foi assim, foi uma grande surpresa, foi um grande evento na comunidade, mas claro que o gladiolo ele deixou a sua marca. A partir daí nós começamos sim a andar a passos largos, né, professor, e conseguimos levar para mais dois eventos nas comunidades vizinhas, né? É um marco da nossa escola, essa cultura, né, que a gente só tem que agradecer à Universidade Federal Santa Maria, né, o senhor, a equipe Fenoglad, projeto Flores para Todos, porque como eu estava dizendo hoje no turno da manhã, né, professor, é um projeto que veio para ficar e fazer uma grande diferença aqui no nosso meio. Certo. Então, ano passado, produção para festas da comunidade. Agora, entra 2018, produção do gladiolo para o dia de campo, né, no dia 10 de maio, certo? E a partir dali, professor? Pessoal, então, assim, nós, dia 10 de maio agora de 2019, nós tínhamos um grande evento, né, professora, assim, o dia de campo, levando alternativas para a agricultura familiar aqui no nosso meio, né, uma grande presença de público, mesmo que no dia nós tivemos uma precipitação de mais de 70 milímetros de chuva, mas assim a gente sentiu que as pessoas participaram, eles estavam com curiosidade para ver realmente e buscar sim algum conhecimento, alguma informação, eram mais de 500 pessoas envolvidas nesse dia, e a cultura do gladiolo fazia parte, era uma das estações, né? E além de ser uma das estações, também ela estava presente como ornamentação do dia do nosso evento. Avançando um pouquinho, né, professor, a gente já estamos com mais uma plantação, estamos a campo, né, já estão no canteiro para novamente fazer ornamentação para dia 24 de novembro, a festa da nossa comunidade. E também nós estamos desenvolvendo agora mais um projeto, né, que nós estamos fazendo o inverso do aplicativo Fenoglad, né? A gente está levando uma experiência para cada rincão dos nossos alunos, cada propriedade, aonde realmente eles estão envolvidos, não somente eles, mas com a família, acompanhando todo o processo, todo o ciclo da cultura do gladiolo dentro da sua família, junto com a sua família. Então nós estamos levando assim, ó, uma ideia onde nós estamos com 5 variedades, né? Claro que são apenas um experimento, né? É uma pesquisa que a gente está fazendo com a gurizada. São 24 residências que estão desenvolvendo. Hoje eles já estão na fase de germinação, né? Então assim, ó, eu acho que é mais um diferencial que nós estamos tentando levar para aprofundar ainda mais o conhecimento dessa cultura na região. Certo. E também ocorreu um cultivo também que houve uma reunião
com a Secretaria de Educação do Estado do Rio Grande do Sul, né, onde também foi feito um cultivo e que teve flores sendo levadas para essa reunião da Secretaria de Educação. É isso, professor? Ah, verdade, né, professor? Essa reunião aconteceu agora dia 10, né? Dia 10 desse mês. Sim. E foi uma grande surpresa, assim, aconteceu na Coordenadoria Regional de Educação, Santa Maria, né, 8ª CRE, e foi uma grande surpresa, porque a gente tinha uma equipe da SEDUC, né, era uma visita, era uma conversa, eles estavam ouvindo cada escola pertencente à nova CRE, a 8ª Coordenadoria de Educação. E aonde a nossa escola, né, a Nossa Senhora Aparecida, nós podemos nesse dia levar um ramalhete da cultura do gladiolo, onde nós estão sendo produzidas aqui na escola. Dá para ver em nossas costas, né? Ah, foi daqui que saiu algumas hastes, né? E foi uma grande surpresa, né? A professora Iliane, né? Ela é secretária adjunta do secretário de Educação Faisal Caran, né? Para ela foi uma grande surpresa, né, em ver que realmente uma escola do campo, muitas vezes uma pequena escola do campo, está avançando a passos largos, né, buscando uma diferença e trazendo alternativas para o jovem do campo. Claro, sem contar com a grande parceira da Universidade Federal de Santa Maria, equipe Fenoglade, né? E o grande motivador desta equipe, o senhor Nereu. Beleza. Beleza. Então foram vários cultivos já realizados desde o primeiro a um ano atrás e que a escola então está utilizando todo o know-how já que foram aprendendo ao longo desse último ano e ressaltar aqui para vocês que estão nos assistindo que a escola faz tudo de forma já independente, ou seja, o plantio, o manejo e a programação com o aplicativo Fenoglade Mobile. Então nós vamos agora, para encerrar, nós vamos conversar com a professora Deise, que ela vai falar um pouco desse projeto que está iniciando agora, que foi para os alunos em suas casas. Então eu vou pedir para trocar um pouco de lugar também aqui. Enquanto isso, o pessoal olha aqui, ó, esses são os gladiolos, né, em florescimento. Nós estamos em setembro, né, no Rio Grande do Sul, ainda é frio, nós estamos agasalhados aqui e nós temos gladiolos aqui florescendo. Professora Deise, conta para nós como é que está funcionando esse novo projeto da escola Nossa Senhora Aparecida com os gladiolos, fruto dessa experiência que vem sendo acumulada na escola com vocês professores e com os alunos. Bom, professora, assim, a gente esteve conversando, né, com o diretor e as outras professoras, para iniciar, assim, todo, desde a educação infantil até o nono ano, todo mundo trabalha e conhece o projeto Flores para Todos. Cada um da sua maneira, dentro daquilo que consegue fazer, todo mundo trabalha. Para incrementar nosso trabalho, a gente está propondo para os alunos do quinto ao nono ano, com os bulbos que aqui foram produzidos, eles plantar em suas residências. As cores que a gente tem aqui, eles plantar nas suas casas. Então, aí, qual é o objetivo? Envolver a família, motivar o aluno para aprendizagem, para responsabilidade com o plantio, com o cuidado. Para isso, a gente forneceu os bulbos, o adubo, vai fornecer a ureia para adubação nitrogenada, quando estiver em V3. E eles têm que fazer um acompanhamento relatado, um relato e, além de escrito, um acompanhamento fotográfico. No dia do plantio, que foi dia 20 de agosto, as emergências, conforme elas vão acontecendo, a adubação em V3, quando apareceu o primeiro florete e o florescimento. Então vai ter todo um relato, é um projeto, inclusive receber uma planilha para fazer anotações conforme as etapas, segundo o aplicativo Fenoglade Mobile, forem acontecendo. Quantas, professor, quantas famílias estão envolvidas nesse projeto? São 24 famílias. 24 famílias estão envolvidas no projeto. Essas famílias são agricultores? São agricultores, todos, eu acho, né, diretores são agricultores, são os pais dos nossos alunos, penso que todos são agricultores. Todos conhecem o plantio, todos sabem lidar com a terra, mas é, digamos assim, para uma motivação para nós mostrar o nosso trabalho também, para eles conhecerem o projeto Flores para Todos, para eles conhecerem o trabalho da equipe Fenoglade, para eles conhecerem o que acontece na escola, levar o que acontece na escola para casa dos alunos. E como o diretor falou, na escola nós temos uma réplica do mesmo projeto.
assim como acontece na casa deles, eles acompanham, nós também acompanhamos aqui na escola e eles também podem acompanhar. Então é impressionante essa nova abordagem que o Projeto Flores para Todos está despertando aqui na escola Nossa Senhora Aparecida. Bom, para finalizar, de novo, né, para quem está chegando agora, nós temos aqui os gladiolos, aqui do lado nós temos a bordadora mista, que também faz parte do Projeto Flores para Todos aqui na escola. Tá? Nós agradecemos à escola Nossa Senhora Aparecida por ter abraçado o Projeto Flores para Todos e a equipe Fenoglad. Como vocês viram, tem várias ações do Projeto Flores para Todos aqui na escola, com a cultura do gladio, e a gente convida você para acompanhar os resultados desse projeto, do Projeto Flores para Todos, com os gladios nas 24 propriedades aqui da comunidade São João dos Melos. Os resultados vão ser postados nas redes sociais, no Facebook da escola Nossa Senhora Aparecida, e esses posts serão compartilhados nas redes sociais da comunidade. Então, acompanhe, porque a gente tem certeza que a repercussão vai ser muito grande aqui na comunidade desse projeto. Convidamos também para curtir as redes sociais da equipe Fenoglad.